patroa me demitiu só porque eu lavei o liquidificador da casa dela. Vê só, minha gente, na minha casa eu sempre lavei, né? E aí quando foi hoje, ela chegou, eu tava lavando o motor do liquidificador dela. E quando eu botei o liquidificador debaixo da torneira, ela começou a gritar, perguntando se eu tava ficando louca, se eu tava ficando doida, se eu queria estar dando prejuízo a ela, eu só queria acabar com a vida dela. Eu falei que não. E por quê? Ela falou, quem já se viu lavar liquidificador? Mulher, você quer destruir as minhas coisas? A partir de hoje você tá demitida. Ainda tentei explicar pra ela, né? Disse pra dona Maria, quando o liquidificador enxugar, a senhora pode usar ela que nada, você precisa ir pro CAPES, a partir de hoje você tá demitida. Me diga aí, gente, o que vocês fariam no meu lugar? Vocês não lavam o liquidificador de vocês na casa de vocês, não?